Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila e hoje a gente está visitando um parque bem legal. Estou aqui em Belo Horizonte, né? Esse aqui é o Morro do Piquenique, uma trilhazinha fácil, leva 20 minutos daí para menos da portaria até aqui. Agora a gente vai seguir esse caminho aqui e chegar no Mirante, que é bem interessante, dá pra gente ver parte da cidade. A gente não pode demorar muito, porque olha como é que tá o tempo. Tá se fechando. E é isso aí, pessoal. Bom, se você já é inscrito no nosso canal, meu muito obrigado. Se não é, aproveita, se inscreve aí embaixo. Já ativa o sininho para vocês estarem recebendo as notificações em primeira mão. Lembrando também que a gente tem a nossa expedição ao Equador, da onde eu vou sair de Petrópolis, vou até a cidade de Quevedo, no Equador, a bordo desse Chevette Hatch 1981, que vocês estão vendo aí no vídeo agora. Então, desde já se inscreva no nosso canal, já ativa o sininho, que vocês já vão estar recebendo todas as novidades em primeira mão. Se gostar desse vídeo, deixa o seu joinha. Deixa um comentário bem bacana, dizendo o que vocês gostaram, algumas coisas que vocês também não gostaram, que eu possa estar corrigindo. E que isso aí ajuda também o nosso canal a se fortalecer cada vez mais. Então, vamos seguir a trilha. Aqui, ó, é bem legal, tem uns banheiros aqui no parque. Então, dá pra você estar utilizando toda essa área aqui e preservando ao mesmo tempo. Bom, vamos seguir. Tô só esperando meu amigo ali e a gente vai até o Mirante. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Que legal. Tem água aqui também nesse ponto de apoio, ponto de parada. E vocês podem estar abastecendo a garrafinha de vocês. Bem interessante, né? Vou aproveitar e abastecer a minha aqui. Nunca se esqueça, meu bem. Nunca se esqueça. Atitude na cara, pé calejado, sem nenhum trocado. Pede carona, sem vergonha. Vive o presente, sem se lembrar do passado. Não sei pra onde ir, não sei pra onde vou. O destino me leva sem queixa. Escolhe o lugar e me deixa. Conheço quase todo o país. Existe muita gente infeliz. Divide tudo que tem. O rico tem tudo e nada.
não dá nada a ninguém. Nada a ninguém. Nada a ninguém. Nada a ninguém. Tem tudo, mas não faz o bem. Bom, pessoal, aqui ó, esse aí é o mirante do parque aqui em Mangabeira, de Belo Horizonte. Aí lá embaixo ó, tá toda a cidade. Muito bonita, a área verde muito bem preservada. Muito legal. Vale a pena vir aqui. O agendamento é feito no site da prefeitura, eu vou deixar um link aqui embaixo, na descrição. Muito simples, muito fácil atendimento aqui, super legal, muito atencioso, são muito prestativos. No hotel, aqui no parque, qualquer lugar aqui da cidade, o pessoal está muito prestativo. Então é isso aí, vamos continuar o nosso passeio. Aí meu amigo Paulo Momento, não estou no horto municipal aí não, mas achei uma caixa d'água igual a que você encontrou aí, hein? Muito maneira aí, toda de pedra. Isso aqui é em Belo Horizonte, ó.